Mas a implantação do transporte, principalmente o de alta capacidade, demanda muito recurso. Então, um sistema de metrô, um sistema de trem suburbano ou urbano, um BRT, em geral, eles têm um custo bastante elevado. Essa é uma atribuição do poder público, e o poder público, de fato, se beneficia com isso, tem a obrigação de providenciar esse serviço, e por ser uma infraestrutura cara, né, de implantação que demanda muito recurso, não dá para a gente contar só com a arrecadação tarifária e, eventualmente, as contribuições dos beneficiados indiretamente para manter esse serviço, para disponibilizar e manter esse serviço. Olá, sejam muito bem-vindos a mais um episódio do nosso podcast Missão Desenvolvimento. Eu sou Lavínia Barros de Castro, tenho o prazer de conduzir esse podcast, que é uma realização da FBNDES. Para quem não me conhece, eu sou funcionária do banco e professora de economia brasileira do IBMEC. E hoje a gente vai falar de um tema fundamental, um tema que é, na realidade, uma grande missão, né, em diversos bancos de desenvolvimento. E para conversar sobre esse tema, que é mobilidade urbana, eu tenho o prazer de chamar duas pessoas fantásticas que trabalham no BNDES: a Ania Mitty, gerente do BNDES, e o Rafael Pimentel, que é chefe de departamento do banco. São dois grandes especialistas no tema. E aí, para começar essa conversa, eu prefiro que eles mesmos se apresentem. Então, primeiro, por favor, Rani, fala um pouco da sua trajetória e, na sequência, pode emendar, Rafael. Obrigada. Obrigada, Lavínia, e à FBNDES pelo convite. Meu nome é Ania Mitty, eu sou gerente aqui no, na área de desestatização e estruturação de projetos, né? Estou trabalhando atualmente com os projetos de CBTU, desestatização de CBTU e Trensurb, mas trabalhei bastante tempo com o Rafael no Departamento de Mobilidade Urbana, com financiamento. Então, acho que uma introdução rápida aqui, passo a palavra já para o Rafael. Bom dia Lavínia, bom dia Anne. É um prazer estar aqui também. Fiquei muito honrado aqui pelo convite. Então, eu sou Rafael Pimentel, eu atualmente, né, sou chefe do Departamento de Mobilidade Urbana do BNDES. Já estou lá como chefe há 5 anos, né? Eu sou engenheiro de produção, né, de formação, com mestrado em administração pela COPEAD, e estou nessa missão da mobilidade urbana, né, já nesse tempo, né, foram anos, né, os últimos anos foram muito difíceis, né, para a mobilidade urbana, mas ao mesmo tempo anos que também trouxeram aí uma reflexão, né, e trazem também oportunidades, né, que eu acho que vão ser bem interessantes da gente discutir aqui. Então, mais uma vez agradeço aqui o convite, Lavínia. Oh, maravilha, a gente que agradece. Eu estava aqui buscando ontem alguns dados e, na realidade, até fiquei surpresa da situação ser até mais grave do que eu pensava. Acho que na pandemia todo mundo se deu muito conta, né, do tempo que a gente perde, com os transportes e com os deslocamentos. Brasil é um país com alto índice de urbanização, acho que mais de 80% da população vive em áreas urbanas, quase metade está em regiões metropolitanas. E o transporte coletivo é menos de 30%, né? Estava olhando o artigo que vocês escreveram, o transporte coletivo, com dados de 2020 da ANTP, é de apenas 28%, né? E, sim, se você fizer uma conta rápida, pensando na prática, parece que a média é um pouquinho menor, mas se você considerar que as pessoas perdem 3 horas do seu dia, né, em tempos de transporte, parece que é um pouco menos, mas digamos que é, e nas cidades metropolitanas isso é bem representativo. Se você multiplica por 22 dias úteis, 12 meses por ano, simplesmente você chega à conclusão que uma pessoa perde 33 dias por ano da sua vida no transporte, né? É muito tempo. Fiz esse cálculo e fiquei meio chocada aqui, né? Então, é claro que para os mais pobres isso ainda é pior, que demoram às vezes 4 horas, 5 horas, né, de deslocamento. Assim, mais 64% dos empregos ficam ali em São Paulo e só 17% dos residentes ficam em São Paulo, né? Então, esse deslocamento, né, para quem não mora em São Paulo, por exemplo, que é um grande centro urbano, essa questão é muito importante. Mas não é só questão de deslocamento, né? Tem a questão da qualidade do ar, tem a questão da poluição sonora, né? Aliás, tem os tempos do transporte e os tempos esperando pelo transporte. Dizem que Recife,
capital que tem uma das maiores perdas de tempo esperando o transporte do mundo. Eu li uma matéria ontem que dizia que as pessoas esperam 31 minutos, em média, né, para o transporte chegar, né, um pedaço relevante da população. Então, quando a gente olha todos esses dados e pensa também que grande parte da renda das pessoas também se destina ao transporte, né? Parece no mapa da desigualdade de 2020, no Rio, simplesmente um terço da renda de quem mora nas áreas metropolitanas é gasto com transporte. Então, a gente se pergunta, né, que transporte a gente quer? A gente quer um transporte eficiente, né, com bom preço, um transporte que seja limpo e um transporte que seja seguro, né, que evite acidentes e tenha segurança também no ir e vir. Né? Então, vocês trabalham com esse tema há muito tempo, fazem estimativas de quanto de investimento precisa nesse setor, né, para sair desse déficit de mobilidade urbana que a gente tem. Então, eu vou pedir para vocês falarem um pouco, mas antes eu queria pedir umas características gerais do setor e pedir para a Anne explicar um pouco, né, por que esse setor de mobilidade urbana é um setor que, na realidade, ele, no mundo todo, ele é muito apoiado pelo setor público. Né? Quais são as características desse setor que fazem que ele se transforme numa missão, né, que envolve o setor privado, obviamente, mas que também envolve, de alguma maneira, o setor público? Por favor, Anne. Bom, vamos lá. É que, tentando responder aqui de maneira bem abrangente a sua pergunta, né? Para financiamento do transporte público, a gente não tem uma única fonte, né? Ou não deveria ter uma única fonte. Então, a gente tem aquele que é o beneficiário direto do transporte, que é o usuário, e também aquele que não é o usuário direto, né? Tem o usuário direto, aquele que usa o metrô, o trem, o ônibus, ele é um beneficiário. Tem o beneficiário indireto, que é aquele que não usa o transporte coletivo, mas que se beneficia da existência do transporte coletivo. Por exemplo, comerciantes que o seu público, né, cujo público utiliza o transporte coletivo, os empregadores, cujos empregados utilizam o transporte coletivo para chegar ao trabalho, né? Quem mais? Os proprietários de imóveis ali no entorno, né? Então, todos esses. Então, essas são exemplos de fontes, mas existem outras fontes. Por exemplo, todos nós, contribuintes, né? Nosso recurso também vai para pagar o transporte público, né? Por exemplo, o BNDES, como um banco de desenvolvimento, também, porque, eventualmente, com as linhas que ele tem, subsídios, ou linhas com melhores condições, também ajudam a financiar esse transporte. E aí, como chegando ao ponto que você citou, do poder público, né, o poder público ele tem uma relevância muito, muito grande para esse financiamento. Por quê? Porque o usuário, que foi o primeiro que a gente mencionou, né, o usuário direto, ele não tem condições de pagar um serviço com uma tarifa que suporte aquele serviço. Então, não pode ser a única fonte a arrecadação tarifária, a única fonte de manutenção e de implantação desse serviço, a arrecadação tarifária. Até porque a gente tem dois pontos aí, né? O custo da implantação e o custo da operação. Então, quando a gente fala do usuário, a gente até tá se referindo mais ao custo da operação. Mas a implantação do transporte, principalmente o de alta capacidade, demanda muito recurso. Então, um sistema de metrô, um sistema de trens suburbano ou urbano, um BRT, em geral, eles têm um custo bastante elevado, porque de fato eles transportam um número elevado de usuários, né, são transportes de média e alta capacidade, então não daria para a gente contar só com os recursos desses beneficiados diretos e indiretamente para fazer todo esse investimento. Então é por isso que a gente conta muito com o poder público. E o poder público se beneficia também desse tipo de investimento, porque, como você mencionou, das externalidades negativas, né, o transporte,
do transporte individual, né? Tipo poluição, poluição sonora, poluição do ar, até eficiência energética, porque você está transportando menos gente e gastando mais combustível quando você usa o transporte individual. O poder público ele acaba se beneficiando também do sistema de transporte à medida em que ele reduz essas externalidades negativas, né? E, por exemplo, os gastos de saúde, por consequência, são reduzidos, né? Então, essa é uma atribuição, e acho que mais para frente a gente vai ter oportunidade de falar disso, essa é uma atribuição do poder público, e o poder público, de fato, se beneficia com isso, tem a obrigação de providenciar esse serviço, e por ser uma infraestrutura cara, né, de implantação, que demanda muito recurso, não dá para a gente contar só com a arrecadação tarifária e, eventualmente, as contribuições dos beneficiados indiretamente para manter esse serviço, para disponibilizar e manter esse serviço. É perfeito, né? Capital é muito intensivo em capital, longo prazo de maturação, né? E com várias externalidades, como você mencionou. Então, perfeito, acho que isso deu uma mapeada. Dentro dessa coisa do financiamento público, passando agora para o caso brasileiro, né? A gente fez uma pergunta mais geral, agora fazendo mais o caso brasileiro. Eu queria pedir para o Rafael me ajudar a entender um pouco aqui, nos ajudar aos ouvintes, dizer assim, qual é a divisão de tarefas, né, dentro do setor público? Quem é o ente responsável pela mobilidade urbana numa metrópole? Qual é a contribuição dos governos estaduais, do governo federal nos últimos anos? Dá uma mapeada, né? Que tem muito setor público, né? E qual é a divisão aí de tarefas? Rafael. Vamos lá. As três esferas de poder têm atribuições, né? Pela Política Nacional de Mobilidade, né? Ela coloca atribuição tanto para os municípios, como para os estados, como para a União, né? Começando, né, do micro para o macro, né, os municípios eles têm a responsabilidade pela elaboração, né, dos planos, né, de mobilidade, pela execução, pelo monitoramento e também pela prestação dos serviços ali de transporte essenciais dentro dos limites do município, né? Ou a prestação ou a concessão, né, desse serviço. Normalmente, esse serviço é concedido. Indo para o nível do estado, o estado ele já fica responsável pelos serviços que são intermunicipais, né? Então, quando você está falando de metrópoles, né, de regiões metropolitanas, você tem que fazer um planejamento integrado, né? Você não pode, né, vamos pensar aqui no caso do Rio de Janeiro, né, fazer um plano da cidade do Rio que não se conecte da forma como o Duque de Caxias está se planejando, como São Gonçalo está se planejando. Afinal de contas, é quase como se fosse uma cidade única, né? É uma grande cidade, né, em que há movimentação de pessoas, né, por toda a região. Então, o estado ele tem a atribuição, né, dos sistemas intermunicipais, normalmente sistemas metroferroviários, né? Então, aqui no Rio, né, continuando aqui no caso do Rio, você tem, por exemplo, a Supervia, né, que é uma concessão estadual, né? O estado também ele fica responsável por essa articulação, né? Na coordenação, né, entre os municípios, né, ele tem também essa atribuição. A União, no nível então mais macro, né, ela tem a responsabilidade ali de prover ali o apoio, né, o apoio técnico, o apoio financeiro, também contribuir na articulação dessas soluções, na capacitação, né, dos gestores públicos, né. Esse é um outro papel fundamental que a União tem, né, através atualmente do MDR, né, Ministério do Desenvolvimento Regional, de contribuir, né, e assim a contribuição ela não é só técnica, ela é financeira também. Isso está previsto, né, no plano na Política Nacional de Mobilidade. E exatamente essa coordenação, né, entre os entes é que é fundamental para a gente conseguir deslanchar, né. Então, assim, o plano, né, a Política Nacional de Mobilidade ela prevê, né, essas atribuições, mas a gente precisa ver essas atribuições de fato sendo cumpridas, né? E boa parte da deficiência, né, que a gente tem se dá por essa falta aí de coordenação, né? A Anne já falou um pouquinho, né? Mas queria que você falasse também um pouco sobre o papel dos bancos públicos, né? E um pouco de fontes de financiamento, se você quiser complementar, que a Anne Claro, claro. falou um pouco.
Vamos lá. Dos bancos públicos, eu vou estender, né, a pergunta dos bancos públicos para falar de bancos de modo geral. Eu acho que a gente poderia colocar também os bancos privados nessa resposta, porque assim, eu acho que existe uma mobilização no mundo todo, né, em função da agenda ESG, né, assim, bancos, empresas, né, tem buscado, né, ações de sustentabilidade, né, e aí, como a Anne já comentou, assim, as externalidades, né, dos projetos de mobilidade são super positivas, tanto na dimensão social como ambiental. Você mencionou a questão do tempo de deslocamento, né, na introdução, né, e esse tempo poderia estar sendo gasto, né, com outras atividades, né, com lazer, com estudos, mas eu acho que tem uma dimensão bem importante social, que é o acesso aos serviços, né? As pessoas, né, que moram em regiões, né, que não têm ali os serviços de educação, os serviços de saúde, eles precisam de sistemas de mobilidade para acessar, né, esses serviços essenciais. E serviços que podem ser até de lazer, né, e assim, a gente até tem um sem querer derivar muito aqui a pergunta, mas um exemplo, né, de uma pessoa que já trabalhou com a gente, né, como estagiário, que pagava basicamente todo, né, a sua bolsa, né, de estágio, pagava para poder pegar um Uber, né, porque ele não tinha transporte público, né, para voltar da faculdade à noite. E se ele não tivesse o recurso do estágio, ele simplesmente não poderia fazer essa faculdade, né? Então, é um exemplo assim, que está ali dentro, né, uma pessoa que estava ali trabalhando com a gente no departamento, que era a história, né, que a gente não quer ver, né? Que é a pessoa deixar de fazer uma faculdade porque não consegue chegar até essa faculdade e não consegue voltar para casa, né? Então, o impacto social e o impacto ambiental, né, deveria fazer com que todas as instituições públicas e privadas tivessem interesse em resolver. Aí, como é que os bancos podem fazer isso, né? De modo geral, né, através do crédito, né? Talvez aí assumindo um apetite maior a risco, né, que são projetos que são arriscados, são projetos que têm uma dificuldade na viabilidade técnica deles, né, na viabilidade financeira, como a Anne já comentou, dependem, né, de recursos públicos, né, então isso acaba trazendo um componente de risco público, então, portanto, são projetos que têm um nível um pouco maior de risco, né? Mas, dadas as externalidades, eu acho que uma coisa deveria compensar a outra. Então, para mim, assim, tanto os bancos públicos como privados deveriam estar engajados aí no crédito, né, a esse setor. Aí, no caso dos bancos públicos, aí, pensando aqui no BNDES, no Banco de Desenvolvimento, as nossas atribuições, elas podem ir além, né? Elas podem ir, né, na parte da estruturação dos projetos, a gente pode contribuir, né, para fazer essa estruturação dos projetos, né, a Anne mesmo, né, agora está trabalhando, né, estruturando aí a desestatização, né, do CBTU, Transurb. Eu acho que esse é um papel super importante para o BNDES. A gente pode ir além, né, não só na parte da estruturação do projeto, como indo em etapas anteriores, né, tentando encontrar essas soluções que vão futuramente virar projetos, né? Então, um banco de desenvolvimento, assim, ele tem que atuar, né, de forma a fomentar as ideias, os novos projetos, a estruturação desse projeto, o crédito, ou seja, todo o ciclo do projeto. Eu acho que é papel nosso, né, como um banco de desenvolvimento, dar esse apoio. E apoio técnico também, né? Quando eu falei da capacitação, né, que a União tem essa atribuição, acho que um banco como o BNDES também pode contribuir para a capacitação. Inclusive, né, a Anne foi uma das autoras lá do Guia TPC, que é um guia que foi disponibilizado, né, aos gestores públicos, né, um guia que é super completo. Inclusive, eu recomendo, né, quem tiver interesse, o download está disponível lá na página do banco. É um guia que explica, assim, de uma forma muito didática, como são os sistemas de transporte, como eles devem ser selecionados. Então, eu acho que esse também é um dos nossos papéis, né, contribuir para a formação e para a capacitação dos gestores públicos de mobilidade. Perfeito, que você deu uma visão bem mais ampla, né? Porque não é só o financiamento, né? Vai desde a estruturação, passando por toda essa discussão de melhoria do marco, até às vezes contribuição para um marco regulatório, né? Participar do debate, capacitar e também verificar a efetividade, né, dos projetos que foram feitos. Então, durante todo o ciclo. Sim, né? Perfeito, né? Não, exatamente, você complementou bem. O acompanhamento desse investimento, né? Garantir que esse investimento vai ser feito conforme, né, o planejado. Avaliar esse projeto para saber se ele tecnicamente não está, se ele está adequado tecnicamente. Você tem toda a razão.
Aliás, para pegar esse gancho, Anne, fala um pouquinho do marco regulatório da mobilidade urbana, né? Como é que as cidades brasileiras estão evoluindo, né? E como é que é esse marco e quais são os principais pontos de entrada? Bom, o marco, assim, a Política Nacional de Mobilidade Urbana, a Lei 12.587, né? Ela fala tudo, né? Sobre mobilidade urbana, mas fala um pouco do que o Rafael já falou. Aqui das atribuições, de quem tem atribuição, né, de quais são as atribuições do município, quais são as atribuições do Estado, quais são as atribuições da União, fala da modicidade tarifária, que a gente já falou aqui, né, e existe uma obrigação dos entes públicos de terem os seus planos de mobilidade, né, justamente para que toda essa articulação que o Rafael acabou de citar, respondendo sua pergunta, ela se dê. Né, o que é importante, né, dessa, aliás, tem N coisas importantes na lei, mas assim, uma das coisas que é muito importante que o Rafael acabou de citar é justamente que esses atores, né, que as diferentes esferas do poder público se coordenem e eventualmente até na figura de uma autoridade metropolitana, né, de transporte, para que as soluções, que assim, foi voltando um pouco ao que você falou, queremos um transporte de qualidade, né, para que as pessoas tenham acesso aos serviços essenciais, se locomovam e tal, para que essas esferas, então, se articulem e que os projetos em si sejam mais eficientes, porque você pode ter N projetos do município, N projetos do Estado, e se eles não tiverem bem coordenados, você não vai ter um sistema, digamos assim, azeitado, integrado em termos de tarifa, em termos de operação, né? E justamente por isso você pode, ainda que você tenha esses sistemas, né? Se eles não tiverem bem articulados, você pode ainda submeter as pessoas a um transporte de menor qualidade, né? Então, acho que a importância um dos pontos importantes dessa lei é fazer com que os entes planejem, se articulem para que o sistema em si seja integrado, física, tarifária, operacionalmente, em benefício como um todo da população, né? E uma coisa que a gente vê quando a gente fala, o caso que o Rafael mencionou, eu não conhecia esse estagiário, mas assim, fiquei chocada com a história. E o que acontece é que as pessoas de baixa renda, elas se locomovem menos, né? Elas se locomovem menos e muitas vezes elas se locomovem a pé. Então, quando você fala as pessoas, é uma coisa que está fora da nossa realidade, né? Da realidade aqui, da realidade das pessoas que trabalham no BNDES. Então, quando a gente começa a estudar esse assunto, você vê que as pessoas, os países mais desenvolvidos, as pessoas se locomovem mais, os países mais ricos, as pessoas se locomovem mais, e as pessoas mais pobres dos países mais pobres se locomovem muito a pé. Então, elas gastam muito tempo em locomoção, porque boa parte do percurso, se não todo o percurso, elas acabam fazendo a pé, porque não tem o recurso para pagar a viagem, né? Então, assim, todos esses elementos que vêm na lei, e a lei é bastante completa, a lei da mobilidade urbana, né, ela é bastante completa, e ela tenta abordar, né, fazer com que os entes públicos responsáveis abordem todos esses assuntos, seja da modicidade tarifária, seja da integração dos modos, seja do planejamento, de que modo é mais adequado para aquela, para a situação daquele local. Então, assim, é uma lei que eu acho que também, como o Rafael recomendou a leitura do Guia TPC, eu recomendo a leitura da lei. Ela é bastante, eu acho que é de fácil digestão e assimilação. E ela vai entrar em todos esses temas. Acho que o Rafael até quer complementar com algum ponto. Não, é exato. Assim, eu acho que a gente tem exemplos, né, dessa falta de coordenação, né, de sistemas que às vezes são sistemas concorrentes, né? Você cria um sistema estadual, um sistema de trilhos, que aí concorre com o sistema BRT municipal, e isso prejudica os dois, né? Isso prejudica a demanda dos dois, além de ser, né, uma ineficiência, né, muito terrível, assim, né, num setor que já é difícil, isso faz com que a viabilidade técnica de os dois sistemas fique afetada, né? E aí, por que que isso acontece, né? Porque falta diálogo mesmo, falta articulação, enfim, os ciclos de gestão às vezes não se conversam, né?
Esse é um outro problema que a gente tem também na mobilidade, né? Os projetos de mobilidade são projetos de longo prazo, são projetos que não é só a longa maturação do retorno do investimento, né? É tudo longo na mobilidade, né? A elaboração do projeto é longa, a implantação do projeto é longa, e isso muitas vezes perpassa, né, gestões, né? Então, você tenta, né, estabelecer através do plano, né, de mobilidade, através de um plano diretor. O Estado do Rio tem o PDTU, né, que é o Plano Diretor de Transporte Urbano, que já prevê tudo, né? Você tem que fazer essa articulação, né, e pensar que tudo, na verdade, é um sistema único, né? Então, era esse o complemento. Só, acho que até pegando aí a dica do Rafael, né, porque quando a gente fala assim, a gente que está acostumado a trabalhar nesse setor, fala, integração física, operacional, tarifária, a integração é exatamente isso, é você não permitir, né, que um modo seja competidor do outro, né? Então, você vai ter um sistema de ônibus que vai ser planejado para alimentar o sistema metroviário ou sistema metroferroviário, né? E aí você vai potencializar, melhorar, né, potencializar o sistema e fazer com que as pessoas consigam fazer viagens, fazer todas as viagens no menor tempo possível, porque eventualmente as pessoas até falam, pô, mas eu não gosto de fazer o transbordo, né? Mas o transbordo, a transferência de um transporte para o outro, ela é muito comum, porque você não consegue ir para as extremidades com um transporte de altíssima capacidade, onde você tem uma densidade populacional menor, porque o sistema, como a gente falou no começo, ele já é, os sistemas de alta capacidade, eles são caros. Então, você não consegue chegar com um sistema de alta capacidade e nem deveria chegar se naquele lugar para onde você vai, a demanda não é de alta capacidade. Então, você traz as pessoas em um sistema de média ou baixa capacidade, agrega essas pessoas num sistema de alta capacidade, né, que é mais caro e precisa se pagar com bastante gente utilizando, e não só com esses recursos, como a gente já falou no começo, mas assim, é assim que o sistema vai se tornar um sistema eficiente, e justamente por isso é que não pode ter essa concorrência que o Rafael traduziu bem, que não é só a gente falar integração, acho que para as pessoas que não trabalham nesse setor é exatamente isso, é dizer, olha, a concorrência a gente precisa desestimular a concorrência e estimular a integração, né, a complementaridade dos meios de transporte. Acho que vocês tocaram num ponto fundamental, que no fundo é planejamento, né? Planejamento urbano. Tem que ser pensado as questões dos intermodais dentro da cidade. Acho que o país desenvolvido até tem muita baldeação, né? A gente às vezes fica, né? Acho que essa questão vai aumentando as quantidades, acho que a Anne colocou muito bem. Acho que um terço das viagens em Curitiba você faz pelo menos 3 baldeações. Então, assim, isso é uma... Às vezes pode ser eficiente, mais eficiente fazer essas baldeações. Isso é um ponto importante e não óbvio, né? Mas, claro, e os intermodais precisam de muito mais planejamento. Acho que vocês colocaram muito bem essa questão, de forma muito interessante. Lavínia, desculpa te interromper, mas o importante é que essa baldeação seja, não tenha impedâncias, né? Não tenha o desconforto. Então, você tem que, se você faz uma boa integração física entre os modos, você elimina essa resistência, digamos assim, do usuário em fazer a transferência de um modo para outro. Não, com certeza. Aí, uma outra coisa que você falou também, que a gente sempre pensa assim, transporte coletivo ou transporte individual, pensando em ônibus, metrô, carro, e não para pensar que muita gente realmente faz o transporte a pé, e em outros países também, bicicleta, né? Eu fui à China, e aquela horda de bicicletas, né? E bicicleta também, às vezes, é um elemento importante desse transporte em muitas cidades, em muitos países, inclusive países pobres, né? Na Ásia, sobretudo. Exato. Né? Bom, Inclusive, assim, boa parte, né, os sistemas de transporte público, eles vêm perdendo muita demanda, né? Todas as análises aqui que a gente vai fazer, eu acho que a gente tem que fazer esse recorte pré-pandemia, né? Porque a pandemia foi um evento atípico, mas assim, antes mesmo da pandemia, ano a ano, o transporte público vem perdendo passageiros, né? E aí, né, como a Anne colocou, né, boa parte desses passageiros está migrando, né, para o modo a pé, né, para a mobilidade ativa, que a gente chama, né, bicicleta, mas muitas vezes a pé mesmo, né, mas não porque
Não porque tenha sido uma opção de vida para ser mais saudável, não. É realmente por falta de dinheiro. Não consegue também nem ter uma bicicleta, né? Mas, Rafael, pegando um pouquinho uma coisa que você falou agora, né? Que a gente... Assim, dizem que o transporte coletivo no Brasil está preso num círculo vicioso. Né? Explica isso para a gente, né? Porque você foi falando da redução do número de passageiros, né? E aí eu queria já... Exatamente. O círculo vicioso que a gente chama da mobilidade, assim, né? Bom, como todo círculo vicioso, ele não tem exatamente o início e o fim, né? O início é o fim, a causa é o efeito, mas o que acontece é essa falta de priorização, né, do transporte coletivo, né? Essa falta de investimentos, né, no transporte coletivo, leva a uma queda do serviço, né? A maior parte das cidades, né, tem avaliações muito ruins dos seus sistemas públicos de transporte. Eu estou generalizando aqui, é claro que, né, dependendo da cidade isso pode ser diferente, mas principalmente assim os serviços de ônibus, né, muito em função, né, dos congestionamentos, né, das lotações, dos ônibus hiperlotados. Então isso faz com que o nível de serviço seja muito deficiente e na primeira oportunidade que a pessoa tem de migrar para um transporte individual, né, ou, enfim, para uma outra forma de se transportar, a pessoa faz isso, né? Eu acho que, né, todo mundo, né, no seu dia a dia, né, já teve esse dilema, né? Pô, eu vou de ônibus ou eu vou de carro? Pô, de carro eu vou demorar um terço do tempo que eu vou demorar. E assim, e aí quem tem a oportunidade de carro, pega o carro e vai, né? E aí isso faz com que você tenha cada vez menos demanda, né, nos sistemas de transporte público. Você piora ainda mais as condições, não só pela falta de investimentos, mas como boa parte migra para o transporte individual, isso gera mais congestionamentos, né? E isso piora, né, a vida de quem está dentro do ônibus, porque uma coisa é você ficar congestionado dentro de um carro, outra coisa é você ficar congestionado em pé dentro de um ônibus, né? Então, é esse círculo vicioso que precisa ser quebrado, né? Da falta de investimento, da fuga de demanda, que leva a menos investimentos ainda. E aí, né, as soluções, né, para quebrar isso, né, precisa de uma série de ações, né? Não são uma ou duas ações que vão resolver. Aliás, pegando aqui, assim, primeiro tem essa questão da qualidade de vida mesmo, da perda, né, de sensação de você estar perdendo a sua vida quando você está ali naquele congestionamento. Mas existe um aspecto econômico também, né, como, assim, de ser um transporte caro, né, que a gente estava falando aqui. E antes de chegar no Covid, a gente lembra, né, da insatisfação que você estava mencionando com o transporte público, foi um dos motivadores daquelas manifestações de 2013. Né? E também o estopim recente no Chile, né, de várias manifestações, e também na França, né? Então, assim, tanto essa parte da perda de tempo, da má qualidade, mas também do custo, né, associado. Então, Anne, deixa eu te pedir para falar um pouquinho. O Brasil, ele é muito rodoviário, né? O ônibus é muito importante como forma de transporte no Brasil, nos centros metropolitanos. Então, explica um pouco, assim, a avaliação dos serviços hoje no Brasil, nesse setor específico, sistemas de ônibus, e o que que pode avançar, né? O que que a gente pode melhorar. Mas deixa eu avisar que também a gente já está chegando perto dos 40 minutos do programa, então a gente vai já começar a avançar para os temas de futuro. Vou tentar juntar a sua pergunta com o que o Rafael acabou de falar. Você falou do sistema de ônibus e o Rafael falou das medidas, né, que a gente deveria tomar para sair desse ciclo aí no qual o sistema está preso. E acho que isso se encaixa direitinho na questão dos ônibus, né? Existem algumas medidas que diversos países que têm tido sucesso com o transporte público tomam, que são as medidas que eles chamam de push and pull, né? Que seria de restrição e de incentivo. Então, para o transporte individual, vamos pegar um exemplo que é bastante conhecido, que é o de Londres, né? Que é a restrição do acesso a determinadas zonas centrais, né? Mas por que que você consegue restringir esse acesso a essas zonas centrais? Porque você tem um sistema bem desenvolvido ali. Porque não adianta você estabelecer medidas de restrição, mas você não ter a infraestrutura para a pessoa utilizar, né? Então, você fala, simplesmente tem, sei lá, uma cobrança de uma taxa de congestionamento para quem entra na região central. Isso pode ser feito, e foi feito lá. Mas foi feito porque lá, em Londres, eles têm um sistema bastante robusto, né, e que atende à demanda. Então, a medida de incentivo, que é você disponibilizar o serviço de qualidade,
com intervalos regulares, né? Então você tem as medidas de incentivo e você tem as medidas de restrição. E aí existem N outras medidas de incentivo e de restrição, não só a cobrança do pedágio, dificuldade de estacionar, a cobrança por estacionamento, diversas coisas podem ser feitas. E no nosso sistema de ônibus, né, e tentando voltar à sua pergunta, o que que acontece, né? Por que que as pessoas também avaliam, como o Rafael falou, avaliam se elas querem utilizar o ônibus ou não, se elas têm uma opção um pouco melhor? Porque o nosso sistema não está à altura, né, de alguém que tem essa opção. Porque se ele tem a opção, ele fala, não, eu quero um serviço melhor do que aquele, né? Eu quero um serviço melhor porque eu tenho condição de, por exemplo, o preço é um pouco maior, mas eu prefiro pagar para ter uma qualidade de transporte melhor, né? Vamos falar aqui dos aplicativos, né? Ele pode pagar um pouco mais e usa um aplicativo ao invés de um ônibus. Por quê? Porque a qualidade do ônibus, por que que falta, né? O que que precisa? Precisa regularidade, precisa ônibus de qualidade, precisa a fiscalização disso, né? Então, todos esses fatores, né? Então, se você tem um ônibus barulhento, ruidoso, poluidor, né? A pessoa vai pensar duas vezes. Se ela não sabe quando o ônibus vai passar e quanto tempo ela vai ficar esperando, também ela vai pensar duas vezes. Então, são diversos fatores que fazem com que ela reflita sobre isso. E aí, nesse sentido, acho que até o Rafael e a equipe estão trabalhando para estimular uma mudança de frota, inclusive no que se refere a veículos elétricos, né? E aí talvez ele possa trazer um pouco disso e um pouco do investimento que também está sendo feito para a digitalização e para que as pessoas tenham mais previsibilidade na hora de usar um transporte público. Assim, até voltando um pouquinho, né, para o que a Anne comentou, né, sobre o serviço, eu acho que também assim, as medidas de priorização do transporte público, né? E aí, muitas vezes, quando a gente está falando de ônibus, assim, é ter faixas exclusivas, aqui no Rio a gente chama de BRS, né? Muitas vezes são medidas não muito populares, né? Porque você, eventualmente, como você está priorizando o transporte público coletivo, obviamente isso leva um impacto no transporte individual, né? Então, muita gente já deve ter reclamado, né, de estar ali parado, né, na Nossa Senhora de Copacabana, quando, né, as duas pistas do BRS estão livres, né, com o ônibus correndo e os carros estão todos congestionados. Mas é exatamente esse o ponto, né? Isso é que é a priorização. Você tem que fazer com que as pessoas cheguem mais rápido de ônibus do que cheguem de carro. E isso é pensando no bem-estar coletivo, né? A gente não pode ter a mentalidade individualista, né? Então, por isso que às vezes também politicamente é difícil de se fazer as coisas, né? Porque são medidas impopulares, o que a Anne mencionou aí, né? Que já existe em Londres, né? De pedágio urbano. É claro que assim, a gente não está nesse estágio de poder fazer isso, porque como a Anne também comentou, a gente precisa ter serviços bons, né? Também eu não posso restringir a circulação de carros no centro da cidade se eu também não estou provendo um bom serviço, né? Mas eu acho que a questão política, eu acho que acaba influenciando muito, né, a forma como as decisões são tomadas, né? Respondendo aí a Anne, né, sobre a eletrificação, eu acho que assim, né, os ônibus, eles podem ser bastante eficientes, né? Eles são muitas vezes adequados, né? São o meio de transporte adequado, né? A gente pensa, né, que é só o metrô ferroviário, né? É só o metrô, o trem. Não, o ônibus ele é uma solução muitas vezes complementar, né, como a Anne falou. Você tem esses sistemas, né, que são sistemas troncais, né, que são alimentados, né, por sistemas menores. Então, a eletrificação das frotas de ônibus é uma agenda que a gente está perseguindo. Assim, ela tem um desafio muito grande em função dos custos, né? O custo de aquisição de um ônibus elétrico varia, né, de acordo com o dólar, né, com a cotação do dólar no dia, mas é por volta de 2 a 3 vezes o valor, né, de um ônibus convencional de bom padrão, né, um ônibus com ar-condicionado, né, um excelente ônibus tradicional. Então, isso impõe, né, uma dificuldade, né, em relação à capacidade dos operadores de ônibus de adquirirem essa frota. Isso impõe uma dificuldade, né, de equilíbrio financeiro, né, de contratos de concessão. Mas aí, mais uma vez, né, as externalidades, né, que são trazidas aí por um transporte público feito por um sistema elétrico, né, são imensas, né?
a gente tem, né, no Brasil, a gente tem essa a matriz energética relativamente limpa, né? Então, e além do benefício, né, muito se fala sobre carbono, sobre CO2, né, mas existem outros materiais, né, que são emitidos, outros gases que são emitidos, que a gente chama de material particulado, né, que são materiais mais pesados e que justamente têm dificuldade de se dissiparem no ar, né? Então, é uma poluição que fica muito localizada ali na cidade, nos entornos. Então, assim, o ônibus elétrico, ele zera isso, né? Você tem zero de emissão de CO2 ali na cidade, zero de emissão de material particulado na cidade, e zero de emissão sonora também, a poluição sonora também acaba. Então, essa é uma agenda super importante, mas aí, mais uma vez, como ele custa o triplo de um ônibus tradicional, precisa ter apoio público. Não tem como, né, isso se tornar viável via financiamento, via outras fontes de receita. Posso só complementar uma coisa? Porque eu trouxe essa questão dos ônibus elétricos, porque nos grandes centros, isso está se tornando uma tendência mundial, né? Porque nos grandes centros isso faz muita diferença. Mas o Rafael lembrou bem que o ônibus em si, você, por exemplo, você tirar, sei lá, 50 carros da rua e colocar um ônibus, já é muita eficiência em termos de emissão e em termos de eficiência energética. Quer dizer, você está utilizando menos combustível para transportar mais gente, né? Você está ocupando menos espaço na via, então está emitindo menos. Então, o fato só da gente reverter, né, o transporte individual para o transporte coletivo, o usuário do transporte individual para o transporte coletivo, já é um baita ganho em diversos sentidos, né? O elétrico, ele faz muito sentido em grandes cidades, onde você tem uma poluição ainda maior e tal, mas nas demais regiões, o ônibus em si já é muito mais eficiente do que o transporte individual. Não, muito bem colocado, Anny. Assim, até tem um estudo do IPEA, que ele faz essa estimativa, né? Mas aí é focado em CO2, né? Olhando o custo por a emissão por passageiro, né? Por pessoa transportada. O ônibus comum, a diesel, né? Ele é muito mais eficiente, né? Não só em relação ao CO2, como em relação à ocupação do uso do solo, né? Na cidade, assim, o solo nas cidades é um recurso, entre aspas, aí, super escasso, né? E o ônibus, ele utiliza muito melhor isso. E esse estudo de IPEA, ele aponta que o custo, a emissão por passageiro de CO2 no transporte individual é pelo menos 4 vezes maior do que no transporte coletivo, mesmo quando eu estou falando de ônibus a diesel. Aí é claro, né, quando você leva isso para um metrô, eu acho que essa estimativa chega a 36 vezes, 40 vezes, aí não tem nem comparação. Mas é exatamente isso. Só de você migrar para o ônibus, você já gera um ganho ambiental, mesmo esse ônibus sendo a diesel. Rafael, explora isso um pouco, porque vocês começaram a falar agora de questões, digamos assim, de novas tendências, né? Vocês falaram de tendência de digitalização, da eletrificação. Fala um pouco mais, assim, dos sistemas de média e alta capacidade, das tecnologias, qual o sistema adequado, quanto a gente precisa investir, né? Vocês fizeram uma atualização recente desses números, para a gente ter um panorama, assim, né, do tamanho do problema. Bom, a gente já comentou aqui, né, os sistemas geralmente eles são estruturados, né, acho que o recomendado, né, é esse sistema que você tem um tronco que é alimentado, né, por outros sistemas, né. Então, assim, né, é claro que a resposta é sempre depende, né, qual é a solução para essa cidade? Bom, depende dessa região, depende da densidade, né, se é uma região altamente densa, né, altamente populada ou não, né? Depende das características até mesmo geológicas e da possibilidade de desapropriações, mas de modo geral você tem aqueles sistemas que são sistemas por ônibus, né? Que varia ali de acordo com o nível de priorização, né? Você tem desde um simples BRS, que é simplesmente uma faixa exclusiva, mas que os veículos podem entrar, né, para fazer as conversões, até o BRT, que é um sistema sofisticado, né, de ônibus, né? É um sistema muitas vezes adequado, é a solução adequada muitas vezes. O BRT, ele tem uma eficiência operacional muito boa, assim, né, no embarque, no desembarque dos passageiros. Eu não estou com os números aqui de cabeça, mas eu acho que é 1/3, mais ou menos, né, o tempo de embarque
num ônibus, num BRT, comparativamente com um ônibus convencional, é quase um terço, né? É, porque você já tem ali a estação, o pagamento muitas vezes já é feito anteriormente, você tem a estação no mesmo nível do ônibus, é, então você tem uma velocidade média mais alta, você tem uma eficiência muito maior no sistema de BRT. Então, esse é um bom sistema de ônibus. Agora, é claro, quando você está falando de altas capacidades, né, quando você está transportando 1 milhão de passageiros, aí o BRT ele não é mais adequado e você tem que partir para os metroferroviários, né, que a gente chama, que são os sistemas sobre trilhos, que você tem desde o VLT, que eu acho que é o mais, digamos assim, o que tem a menor capacidade de transporte, mas o VLT ele tem outras funções, né? O VLT ele vai para além da questão da mobilidade, ele se integra, né, à paisagem urbana, ele é utilizado, né, na revitalização, né, de áreas, né, como aconteceu no centro do Rio, ele tem uma função turística também, né, por você estar ali dentro, podendo observar a paisagem. Então, ele além da questão da mobilidade, ele tem outras funções. E você tem o metrô, né, o tradicional metrô, que é o de mais alta capacidade que tem, né, junto com os trens, né, mas que só se justifica realmente o investimento que o metrô, para vocês terem uma ideia, considerando, né, as estações, o material rodante, que a gente chama, né, que são as composições, os sistemas, o custo pode chegar até a 1 bilhão por quilômetro, né? Então, você imagina, né, se eu precisar fazer uma ligação ali de 10 quilômetros, 15 quilômetros, eu estou falando de um investimento de 10 a 15 bilhões de reais. Então, é um sistema super caro, mas é um sistema super eficiente, né, e que tem uma capacidade super elevada. E os trens urbanos, né, trens urbanos, trens de subúrbio, que têm características parecidas com a do metrô, né, só que normalmente o metrô ele é subterrâneo, os trens eles são de superfície, e aí, por serem de superfície, tem um custo de implantação normalmente muito mais baixo, né? Esse 1 bilhão que eu estava falando do metrô é o metrô subterrâneo. E aí as estações são mais espaçadas, né? Que é o caso aí, até que eu já mencionei, da supervia, né? Você tem estações mais espaçadas, uma velocidade média mais alta. Esses sistemas, eles são todos complementares, né? Uma cidade, né? Quando a gente olha aqui para o Rio, você vê todos esses sistemas existindo, né? Você tem o BRT, você tem o BRS, você tem o VLT, você tem... E é para isso acontecer mesmo, né? Agora, o que não pode acontecer, como a gente já falou algumas vezes, é sempre bom repetir, não pode ter concorrência. Então, né, eu tenho o VLT lá, que tá no centro do Rio, fazendo ali a distribuição da demanda do centro do Rio, eu não deveria ter linhas de ônibus que estão concorrendo com o próprio VLT, né? Isso prejudica, né, o projeto. Então, acho que os modos, eles são complementares e cada um tem a característica que se adequa ali para determinada solução. Você tinha feito uma segunda parte da pergunta também, não tinha? Não, é que eu perguntei quantos bilhões precisa para ajeitar o sistema, sim. Porque eu sei que vocês fizeram uma conta. Isso, boa. Mas aí, Ana, se você quiser também falar, fica à vontade. Pode ser. Eu sabia que tinha uma parte da pergunta que eu não tinha respondido. Então, a gente fez um estudo, mas esse estudo já está um pouco desatualizado, né? Que foram 234 bilhões de investimento, não para o Brasil inteiro, para as maiores regiões metropolitanas do país. Ele foi publicado em 2015 no BNDES Setorial 41, se eu não me engano. Mas, óbvio, esse estudo precisaria não só... Atualizamos esse número. Atualizamos no ano passado, né? A gente fez um trabalho justamente, né, de atualização desse estudo de 2015, e assim, né, não nos surpreendeu, né, que nessa atualização esse valor subiu, né, desses 234 que a Anne tinha mencionado, subiu a 370 bilhões, né, só nessas 15 maiores regiões metropolitanas. Né. Então, mas esse... Assim, mas esse horizonte... Oi? Perdão. Quantos anos disso? Agora, para quê? Para... Qual período? 12 anos, né? A gente tinha estimado no original 12 anos. Mas a minha dúvida aí, Rafael, é assim, a gente só fez uma atualização do valor, só monetária, né? Ou teve algum estudo adicional de crescimento da população ou tal, ou isso não, acabou sendo insignificante? Foi uma atualização monetária e também dos projetos que estavam em implantação na época, né? Então a gente considerou assim, esse projeto foi adiante, ele foi concluído ou não? Mas o resto foi monetário, né? O que a gente deseja fazer agora, né, é um refinamento, Lavínia, desse estudo, porque é um estudo muito paramétrico, assim, né? Você considera, né, as densidades, né, populacionais
e faz uma estimativa, né, de quanto você precisaria ter, né, de sistemas de trilho, de sistemas de BRT. E agora o que a gente está, né, querendo fazer, assim, é óbvio que isso é um sonho, é detalhar isso num nível assim, de quais projetos, né, que seriam necessários de serem executados, né? Porque, como eu mencionei aqui, existe uma carência até mesmo de ideias, assim, né? Porque o banco está se propondo a estruturar projetos, mas, assim, infelizmente, a gente não está tendo projetos de mobilidade urbana para estruturar, a gente não tem nem essas ideias. Então, acho que o passo seguinte desse estudo agora é transformar esse paramétrico em projetos. Não, e tem uma outra coisa, né? Até ia pedir para o Dani falar, a gente já está realmente com o tempo terminando aqui do programa, mas, assim, foi um setor muito abalado no Covid, né? Então, fala um pouquinho só de como é que o Covid deu uma impactada nesse setor para a gente ir para a nossa finalização aqui do programa. Tá bom. Teve realmente uma... A gente acompanhou, né? Eu ainda estava trabalhando com financiamento e por a gente financiar diversos desses sistemas, a gente acompanhou mês a mês como é que estava a demanda desses sistemas de alta capacidade. Exemplo, o metrô da Bahia, metrô do Rio de Janeiro, Supervia, VLT, né, metrô São Paulo, CPTM de São Paulo. Então, a gente acabou acompanhando muito de perto e agora, recentemente, quer dizer, mais de um ano eu estou aqui trabalhando com a estruturação, também acompanhamos qual foi o efeito disso nesses sistemas. E não só nesses, que são mais, que eu citei mais, metrô ferroviário, como em ônibus, a demanda caiu, assim, absurdamente, né? A gente teve casos de sistemas que perderam, parece mentira, né? Mas 90% da sua demanda. A gente teve casos de 70%, teve casos de 50%. E o que aconteceu? Durante todo esse período, não houve uma... na maioria dos casos, em alguns casos aconteceu, por exemplo, São Paulo deu um subsídio maior, né, o município de São Paulo deu um subsídio maior, mas não houve uma medida pública, né, de gestão pública, para a sustentabilidade desses sistemas. O que aconteceu é que os ônibus foram reduzindo, as quantidades de, os intervalos foram aumentando, né, as quantidades de ônibus circulando reduziram, e isso acabou entrando naquele ciclo que o Rafael mencionou, né? Quer dizer, quanto menos transporte você tem, mais opção as pessoas vão buscar, né? Então, o sistema ficou altamente desequilibrado, houve muita negociação para que houvesse apoio governamental, né, para esse setor. Então, mas o sistema ficou altamente desequilibrado, continua, né, porque esse não é um prejuízo que você recupera, né, assim, de uma hora para outra. Inclusive, as demandas também não se recuperam do momento para o outro, até porque existem algumas medidas que estão sendo tomadas, né, pelas empresas para trabalho híbrido, esse tipo de coisa, né, e que as pessoas acabaram durante a pandemia se adaptando a outras formas de fazer suas atividades, né, então isso já impactou o sistema, impacta o sistema, e por outro lado, assim, alguma coisa assim bastante sensível, os sistemas que têm contratos de concessão, né, que são regidos por contrato de concessão, e é importante falar, nem todos são, alguns são permissão, são uma coisa mais precária, mas aqueles que são regidos por um contrato de concessão, eles inclusive têm eventos lá extraordinários, de força maior, que deveriam gerar um reequilíbrio por parte do concedente, e nem sempre isso foi feito, aliás, na maioria dos casos isso não foi feito. Então, o que nos estranha é isso, né? Você ter um marco ali, um marco regulatório, né? Quer dizer, um contrato que rege a relação entre as partes e, mesmo num evento, que óbvio que o contrato não ia estar escrito, pandemia, não ia estar escrito, Covid-19, não ia estar tão... Mas, assim, é um evento de força maior, né? Que, sobre o qual as partes não têm ingerência, principalmente o concessionário, mas esse reequilíbrio não foi feito e era algo que, por meio do contrato, já se previa. Então, por isso, a gente está num sistema hoje que ainda reclama muito e entendo eu que com razão, porque... E isso é uma péssima sinalização para novos investidores, exatamente, né, Anne? Porque você imagina, né, assim, esse ambiente, né, assim, veio a pandemia, né, e as empresas, elas não tiveram socorro, né, de modo geral, assim, né, as empresas de metrô, de ônibus, né,
E aí você imagina, né, um investidor agora querendo, né, investir no país, querendo colocar recursos na mobilidade urbana sem ter essa segurança, né? E em outros setores você viu isso acontecendo, né? Você teve os reequilíbrios, né, nos aeroportos. Aeroportos e a mobilidade urbana, acho que foram, né, por tratarem de circulação de pessoas, né, e em função das restrições, foram dos mais abalados. E você teve, né, o governo federal concedeu os reequilíbrios aos aeroportos, e na mobilidade urbana você não teve esse apoio, né? Então, de fato, é uma péssima sinalização, né? Mas, ao mesmo tempo, acho que também gera algumas oportunidades, né, Anne? Mas eu queria só lembrar que a gente trabalhou muito nisso para conseguir esse apoio. E, ainda que não tenha saído um apoio mais, assim, digamos assim, mais contundente, a gente no BNDES conseguiu fazer dar o waiver, né, a dispensa do pagamento. Isso. Suspensão dos pagamentos. Para todos os projetos. Exatamente, inclusive, para todos os projetos que apoiam. Inclusive, ouvimos isso bastante. Né? Ouvimos bastante que a única ajuda que eles tiveram de governo foi do BNDES através da suspensão dos pagamentos da dívida, que chegou, em alguns casos, a 18 meses. Né? A gente abriu mão do pagamento da dívida por um ano e meio, né, durante a pandemia, e ouvimos que foi a única ajuda que eles receberam. Né? É muito bom vocês terem destacado esse ponto também, a importância dessa atuação, né, desse papel anticíclico, né, de poder postergar receitas que o banco público tem também maior capacidade de fazer, né, porque tem recursos de longo prazo. Mas, bom, gente, infelizmente, a gente chegou no final do programa, mas eu não queria terminar assim, não. Eu queria terminar com uma mensagem de futuro, né, uma mensagem de, sei lá, mobilidade de baixo carbono. Então, por favor, aí, façam a sua mensagem para a gente fechar o programa de hoje. Por favor, fala, Ana, tá bom. E aí, na seguinte, o Rafael. Tá bom. Eu não vou nem ser tão... eu adoraria falar de mobilidade de baixo carbono, assim, né? Mas, assim, eu acho que a gente no Brasil está um pouco atrás, né? Então, é aquilo que eu falei. Eu acho que se a gente conseguir mudar a nossa matriz para ter uma participação mais elevada do transporte coletivo, a gente já está dando um grande passo. Né? Então, mesmo que você diga, não, mas eu vou fazer só corredores de ônibus, né, num lugar onde, obviamente, não tem essa priorização, eu vou fazer um BRT, ainda que seja um BRT a diesel, é como a gente falou, já tem um ganho muito grande, né? E aí, óbvio, cada localidade vai ter as suas particularidades, então talvez uma cidade mais rica, uma cidade mais densa, ela possa... E como São Paulo tem feito, né, criou uma lei específica para mudar os ônibus para matriz elétrica e tal. Então, em alguns casos, a gente vai conseguir dar passos maiores. Mas eu acho que, como um todo, acho que a mensagem importante aqui é do planejamento integrado, da gente não permitir que a competição entre os modos, fazer com que a estimular, né, tomar aquelas medidas de estímulo ao transporte individual e... Né? Uma vez que eu tenha já um transporte individual de boa qualidade, já ir começando a instituir as medidas também de restrição, porque aí a gente consolida essa questão do usuário do transporte público, que não é como a gente vê fora do Brasil, não é ser menos usar o transporte público, é ser mais... pró-ambiente, pró-sociedade, né? É mais eficiente economicamente, inclusive. Então, acho que essa seria a mensagem que eu deixaria. Complementando, então, Anne, assim, eu acho que a gente falou aqui de pandemia, né? E tem aquela história, né, de que crises são oportunidades, né? E, de fato, eu acho que tem uma oportunidade, porque, né, o fato de a pandemia ter impactado tanto o setor é capaz de mexer na sua estrutura. Né, na forma como há décadas ele está estruturado, né, as empresas de ônibus estão passando por uma situação muito difícil, e uma das dificuldades que existe, né, no investimento em mobilidade é a própria configuração atual, né, você tem empresas muitas vezes familiares, empresas que têm algumas questões de governança, né, nas empresas de ônibus, né, e isso dificulta, né, também os investimentos, né, feitos por elas, né, por essas empresas, e aí quem sabe, a partir de agora, a gente também pode criar uma reconfiguração. Você tem modelos diferentes, por exemplo, no Chile, em que você segrega, né, quem é o gestor da frota e de quem faz a operação dessa frota. Né? E isso gera alguns ganhos, né, porque você passa a ter
você pode ter um player importante aqui, a gente tem ônibus super sucateados, né? E isso é por conta da baixa capacidade das empresas de ônibus também de fazerem esse CAPEX, né? De fazerem esse investimento. Então, cria-se aí uma oportunidade de se repensar, né? Houve uma intenção ali, né? Chegou a ter uma lei aprovada, né? De socorro ao setor, né? Que ela acabou sendo vetada, mas essa lei, ela previa contrapartidas, né? Ao apoio. Então, assim, o governo federal, ele também pode fazer isso, né? Ele pode dar esse apoio financeiro mediante contrapartidas, né? Então, o fato da gente ter pensado tanto sobre a mobilidade na pandemia também pode gerar aí mais oportunidades. Além do, a gente já comentou aqui da própria digitalização, né? Acho que a gente, né, o próprio BNDES está estruturando um projeto de bilhetagem eletrônica no estado do Rio. A gente não tem essas informações, né? Coisas que a gente nem imagina, né? Mas existe uma dificuldade do próprio gestor público de obter as informações do seu sistema de transporte, de fazer a gestão dessas informações, e a gente vai passar a fazer isso agora no Rio, a gente pretende multiplicar isso pelo país. Então, eu acho que, né, o meu olhar é super positivo, assim, né, para o futuro da mobilidade, olhando, pensando no engajamento, né, das instituições, assim, na agenda de sustentabilidade, e eu acho que é uma coisa que todos vão concordar, né, assim, qualquer pessoa vai concordar que a mobilidade deve ser prioritária. Então, vamos seguir aqui acreditando e trabalhando bastante por isso. Gente, muito, muito obrigada. Estou, assim, muito feliz, honrada de estar podendo falar com vocês e também orgulhosa de a gente aqui no BNDES estar pensando nessas questões e estar podendo ter a oportunidade de trazer isso ao público. Muito, muito, muito obrigada pela participação de vocês e fico com um convite para uma próxima. Tchau, tchau.